Olha só, hoje a gente vai aprender a fazer um delicioso estrogonofe, né? Gente, eu sou fã de estrogonofe, nossa cozinha descomplicada, a Raquel tá aí sempre aquela receita assim, que deixa a família toda com água na boca, super prático pra fazer, e é uma receita realmente que quando eu tô em casa assim, gente, ai, tô com fome, o que que eu vou comer? Aí eu disse, pá, faço um estrogonofe. Só que a Raquel sempre tem aquela dica boa, né, gente? Vamos ver? Hoje, a nossa receita de hoje é um delicioso estrogonofe de frango, tá? Com batata palha e que já fica uma excelente opção também pro Dia dos Namorados. Olha só onde eu coloquei aqui o meu pratinho de estrogonofe. E é uma receita leve, né? Super leve, ó. No meu pratinho de coração. Olha que lindo. Gostaram, gente? Querem acompanhar o passo a passo? Agora, nossa cozinha descomplicada com ela, querida Raquel Chimenez. Vamos aqui fazer mais uma receitinha descomplicada da nossa segunda-feira. Hoje a gente vai fazer um estrogonofe. Simples e rápido. É bom que todo mundo já prepara agora aí com o almoço. A gente vai colocar um dentinho de alho cortado em cubinhos. Aqui na minha panela eu já tinha colocado 4 colheres de óleo, tá? Pra gente poder estar dando uma murchada nesse alho. Agora a gente acrescenta meia cebola cortada em cubinhos também. Pra deixar dar uma murchada aqui nessa cebola e uma dourada nela. Quando ela estiver bem douradinha, a gente acrescenta 2 colheres de extrato de tomate, 2 colheres de mostarda. Depois dessa base, a gente coloca 1 quilo de peito de frango cortado em cubos. Aqui agora, a gente vai deixar esse peito de frango dar uma dourada, uma leve dourada, não muito. A gente vai deixar ele dourar um pouquinho para depois acrescentar o creme de leite, tá? Depois que ele tiver douradinho, a gente acrescenta 2 caixinhas de creme de leite. Que é o que vai dar cremosidade no nosso estrogonofe. Agora que a gente vai deixar uns 5 a 10 minutinhos, só para dar mais uma cozida no frango. A gente dá uma corrigida no sal, esses outros, o extrato de tomate, a mostarda, ele já tem sal na composição. Vamos aguardar só mais um tempinho, só o tempo de ele dar o ponto, né? Cozinhar mais um pouquinho o frango e ele ficar a cremosidade correta. Pronto, ó. Depois dos 5 minutinhos passado aqui, o frango tá totalmente cozido. Eu vou mostrar pra vocês a cremosidade que ele fica. Não coloca água, tá? A cremosidade dele é só do frango e do creme de leite. Agora eu vou montar um prato pra vocês verem como é que fica a cremosidade dele. Pronto, ó. Tá aqui o nosso prato prontinho. Eu coloquei o arroz branco e a batata palha como acompanhamento. Tá aqui. Essa porção que eu fiz de 1 quilo de filé de peito, ela rende essa porção aqui, ó. Dá pra umas 6 pessoas estarem comendo. Tá? Ela rende bastante, com poucos ingredientes. Agora vamos degustar o nosso prato. Gente, aí se você tem aquele segredinho em casa que você gosta de colocar, aquele temperinho especial, você fica à vontade, né? O estrogonofe é um prato bem eclético mesmo, assim, que você pode deixar ele assim bem na sua cara, né? Adorei, Raquel. Gente, sou muito fã de estrogonofe, ó. Outro aqui, meu Deus do céu, acabou com a minha. Tá na hora do almoço. Eu amo! Delícia! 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 Gente, muito gostoso, viu, Raquel? Tá gostoso. Tá.
Ó, oh, excelente pedido para um prato para você fazer no Dia dos Namorados. É um prato leve, super prático, super rápido. Gente, adorei. Nossa. Sensacional. E também, se você não quiser fazer, você pode me encomendar aí na Delícias da Ananda. Olha só. Vai todo assim preparadinho, lindinho, tá? Ó, pra você já servir. Ela manda o arrozinho, manda a batata palha toda bonitinha, separadinha. Gente, adorei. Sensacional. Olha, tem até a músicazinha aí do Dia dos Namorados, né? E claro, não, esses meninos não deixam passar nada. Nada passa aqui, viu? Ó, eu já tô bebendo aqui. Depois você bebe água no seu copo de coração pra deixar o amor. Ó, não sei nem qual lado que a gente bebe aqui, né? Achei esse copo sensacional, gente. Não, não dá nem um lado que bebe desse copo. É tão...